E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos ao meu canal. Aqui quem fala é o Canônico e hoje vou trazer para vocês a oferta que tá rolando essa semana, tá? Então, bora lá, senta o dedo do like, se inscreve no canal e vem comigo. Vamos ver o que que tem de oferta agora, galera. Ofertas. Caramba! 924 oferta, cara. É muita coisa. Uma oferta especial. É aquelas ofertas que são especiais para apenas para pessoa que tá olhando, né? Por exemplo, no meu caso, é para mim, né? Então vamos lá. Oferta especial que tá rolando aqui pra mim. Ó, tem bastante coisa bacana, hein? Deixa eu ver aqui. Oh, bacana, hein? Poder pegar o Far Cry 6 Deluxe Edition por 108, cara. Legal a oferta. Vamos dar uma olhada aqui. Bom, enfim, temos a oferta de Xbox, né? Os jogos Golds aqui, né? Que já tá faz um tempinho já, né? Que ele é por semana, se eu não me engano. Beleza. Ofertinha Gold, pra quem quer pegar o The Surge, é um bom jogo, tá? Então bora lá pra gente ver as ofertas que tá rolando essa semana. É muita coisa, velho. Vai demorar. O vídeo vai ficar grande, viu? Já se prepara. Pega uma pipoquinha aí. Senta aí. Bom, se bem que a gente vai passar um monte, né? Por exemplo, futebol eu vou pular, porque eu não gosto, cara. Se vocês gostam, tá aí uma promoção. Não sei se é boa, né? Mas. Cyberpunk, beleza, pra quem gosta. Village, Resident Evil. Nossa, Resident Evil tá tudo aqui. Pacote de multigeração, para quem gosta do Warzone, tá meio salgado. Mas, tá aí. O Far Cry. Essa aqui é só pra mim, né? Infelizmente. Podia estar tá pra galera toda, mas. Vamos ver. Pra quem quer Monster Hunter, promoção de sempre. Vamos ver o que mais tem aqui. Ó, o Gold Edition. É. Compensa. Né? Que a Deluxe vem com menos coisas, né? Compensa mais você pegar a versão Deluxe. Gold, né? Que vem com tudo. É um pouquinho a mais, mas se você já vai pagar 100 conto, cara, e que é essa diferença de 30 conto a mais? Deixa eu ver o Elden Ring, quanto que ele tá custando, promoção. Ó, a promoção dele tá bacana, 209, né? Se bem que é salgado ainda, né? Agora que ganhou o jogo do ano, né? Então, já se prepara, né? Vai ser difícil. Mas vai vir muito conteúdo para ele, com certeza. Bom, só sei de uma coisa. Elden Ring é um ótimo jogo, cara, sem dúvidas, né? Tanto ganhou o jogo do ano, né? Duh. Mas enfim. Ó, eu paguei 250 nele, velho. É que agora ele aumentou bastante. Mas 209, pra quem quer, tá aí. Vamos ver o que mais. O Resident Evil é muito bom, né? Wolfenstein também é muito bom, pra quem não tem, compensa. Deixa eu ver o que mais temos aqui. Devil May Cry, pra quem não tem a versão. Do Series, né? Eu tenho a outra versão, que é do Xbox normal, né? Mas para mim não faz diferença. Vou pegar meus LEDs aqui, ó. Bom, vamos lá, continuar. Beleza. Destiny, Battlefield, Crash, né? Ah, o Crash, pelo que eu vi, ó, é o menor preço que ele já caiu, tá? Geralmente ele fica R$ 75, né? Por R$ 60 tá bacana, viu, galera? E vem três jogos do Crash. Então, tipo assim, é três jogos saindo por vintão. Entendeu? Pensa assim. Então é bacana. É um jogo muito bom, viu? Compensa, vale a pena. Pode pegar que ele é bem legal de jogar. Pra quem jogou no Play 1, né? Mesma coisa, com gráfico bem mais bonito. Cuphead, ótimo jogo. Hot Dogs Legion. Eu não joguei, a galera fala que é bom, né? Mas eu não peguei. O que mais temos aqui? Far Cry Edição Game do Ano, né? Eu acho que compensa você pegar a Gold, né? Por estar mais em conta. Depois, mais pra frente, esse passe deve cair um preço, né? Então. Nem esquenta a tua cabeça tanta. Ó, Valhalla, se são peças só pra mim, né? Infelizmente, podia estar pra galera. Vamos ver o que mais temos aqui. Tendo aqui. Certo. Temos o Mega Man. Mega Man aqui, Legacy. Por Pixel. O que mais? Mega Man 11. Certo. Esse collection aqui é brabo, hein? Só que é caro. Tá caro em 75 conto, cara. É um jogo bem rápido de zerar. Pra quem manja de Mega Man, né? Já passa voando. Modzinho. O The Witcher, eu achei uma sacanagem a galera fazer isso, né? O jogo custava 38 conto na promoção. Só porque ganhou, ó, bagulho de nova geração, foi pra 114, né? Mas fazer o quê, né? A galera faz isso mesmo, né? Pra sacanear. Vou continuar aqui. Esse Tiny Wonderlands, cara, ele deve ser muito bom, porém eu não peguei, né? O preço tá bem salgado ainda. Vamos ver o que mais tem aqui. Sekirão, quanto tá o Sekirão, hein? R$ 99,50. Acho que esse é o preço que ele sempre fica. Ele não cai disso.
Só fica nesse preço. Jogos meio nada a ver. Tô tentando rápido, galera, porque tem muito jogo. Então tô pegando os que mais, assim, importante. E que a galera vai estar afim, né? Esses jogos mais indies, assim, eu vou passar, né? Algum indie ou outro que eu já joguei, eu até falo pra vocês, né? Mas quando eu não conheço, nem vou recomendar, entendeu? Sonic Frontiers, não joguei, né? Mas tá salgado também. The Carry é um jogo que eu queria jogar, mas ainda tá salgado. The Witcher, salgado, né? Ó, GTA, três jogos do GTA, né? Então, também tá meio salgadinho. Se bem que se você fazer a conta, é 51 cada um. Que mais tem aqui? O Dark Souls Remasters. E geralmente ele fica 90. Deu nem tempo. Na hora que abriu, eu falei 90. É, mesmo preço de sempre também. Não adianta. É isso aí, galera. Quem quer Dark Souls Remaster, 90 engole. Já era. Shadow também é bom. Tô de corrida aqui. O que mais temos aqui? Bacana. Ok. Ring Deluxe Edition. Cara, eu não sei nem o que que vem na versão Deluxe. O que vem na versão Deluxe? Curioso. Artbook e soundtrack. Cara, você comprou um jogo pra vir um artbook e soundtrack, cara? Pagando mais caro? Tem noção. Mas, cada um suas manias. Ancestors, um joguinho bacana. Queria pegar. Ó, 18 dias, hein, galera. Agora que eu tô me sacando aqui. 8 dias a promoção, então. Prepara, galera. Dragon Ball The Breakers. Ué, instalável? Como assim instalável? Ah, dá pra fazer o teste grátis? Bacana. Vou instalar ele só pra ver como é que é essa figura, né? Vou deixar aqui instalando. Vou continuar aqui nas ofertas. Estranho. Instalar? Falei, ué, Game Pass eu não tô sabendo? Esse aqui é brabo. Muito bom. Mas tá salgadinho o preço também. Alan Wake Remaster, 50. Ó, pra quem quer agora, tá aí. Wolfares, bacana, hein? 23 contra. Esse aqui eu vou acabar pegando. Porque o Slayer eu tenho. Agora esse Wolfares eu não tenho, não. E ó, ele é bonito, ó. Uma jogada muito braba. Um rockzão nervoso. Vamos ver o que mais. Ok. Tá no Game Pass, Deadloop, né? Se você quiser uma versão deluxe. O que mais? Crash. Vamos ver quanto tá o Crash. Geralmente é 125. Ia, cara. 82? Bacana também. Ótimo jogo. Jogo mesmo. O cara caprichou bem, mano. Esse jogo ficou muito bom. Devil May Cry, nem preciso falar, né? O jogo é ótimo. E. Tá. Mods aqui. Umas coisas de arcade, né? Beleza. Little Nightmare 1 e 2. Parece que eles estão otimizados, né? Little Nightmare, ele foi otimizado? Pergunta. Uma pergunta. Não lembro agora. Ah, é só o 2, né? O primeiro não foi. Infelizmente. Dying Light 2, 130. Bacana, bacana. Provavelmente ele vai cair mais o preço. Creio eu, né? Veremos ano que vem. Mas temos aqui Sonic Ultimate Colors. Deixa eu ver. Esse Ultimate Colors. Ah. Tá. Fase. Pra quem quer pegar, tá aí. 99 conto. Carinho. Jogo do Sonic. Ver o que mais temos aqui. Final Fantasy. Esse aqui é o antigo. Tava no Game Pass. Ó, Blasphemous, viu, galera? Promoção 23 conto, compensa. Pode pegar porque é ótimo jogo também. Ó, o Dragon Ball já baixou. Esse Combat tem 750. Pra quem quer, tá na mão. Muito bom também. Mas temos aqui Dark Souls 3. Quanto será que tá o Dark Souls 3? 124 conto. É. Infelizmente Dark Souls não baixa tão fácil também. Mas é um ótimo jogo. Achei. Esse joguinho do Alien é bom. 10 conto. Arcadezão. Que mais? Que mais? Ok. Capcom. Atualização. The Ring. Godfall. Ultimate Edition. Né? Tem carinho também.
galera não gostou muito desse jogo, não. Eu nem cheguei a ver gameplay dele, não. Mas, aí, ó. Pra quem quer, está na mão. Uma edição completa, né? Por 116 conto. O que mais temos aqui? Deluxe Edition. Red Dead, não preciso comentar. Mortal Kombat Ultimate, muito bom. Reminante, esse aqui vai vir o 2, galera. Vocês viram? Quem acompanhou a premiação lá, viu que vai vir o 2 e vai vir com tudo, hein? E o primeiro é muito bom mesmo. Vou dar uma olhada aqui. Certo. Caramba, véio, é muita oferta, cara. Muita oferta. Certo. Com a Camille 2, se eu não me engano, ele deu de graça. Games of Good, eu não lembro agora. Tem que dar uma olhada. Tem muito conteúdo aqui. Isso, né? Não é mods, né? Seu nome agora? É skin de personagem, né? Ah, esse Steel Rising aqui. Se não me engano, é aquele estilo pegado Dark Souls. É o estilo do jogo do Lies of P que vai sair agora, né? Pegado Souls-like. Aí. Pra quem quiser. 133, né? Tribes of Midgard. Esse joguinho aqui parece ser bacana. O Pac-Man entrou em promoção. 97 conto. Pra quem gosta de jogo de aventura, tá aí na mão. Aqui, Tribes of Midgard. Deluxe e a versão normal. Bom, compensa pegar a Deluxe, né? Por 20 conto a mais, né? Melhor pegar a Deluxe que já vem com algumas coisas a mais. Eu não sei o que que é, mas compensa mais. Sonic Origins, carinho. Might. Call of Duty Vanguard. Esse Call of Duty, véio, foi terrível, terrível, terrível. Ascente, muito bom mesmo. Bauri. Dying Light Definitive Edition. Esse é o brabo. Quem quer pegar, pega agora, porque R$32,99, galera. Pra quem gosta, tá aí. Rise Remaster. Bom. Portal Knights, eu tenho ele, mas é uma versão bem, bem do comecinho. Spyro, será que o Spyro baixou? Ou o Spyro baixou também, velho. 63, aí ó. Pra quem quer o jogo do dragãozinho, ó. Trilogia, hein? Trilogia. Como eu disse, sai quase vintão, né? É 21 conto, né? Se for olhar, né? 21 conto cada jogo. Certo, o que mais? Teve hífen, muito bom, tá no Game Pass. Ok. Metal Gear, brabo. Nossa, é muita coisa boa. Jogadores, Halo. Star Wars, Unleashed, brabo também. Panda Punch. Não faço ideia do que seja. Mas eu gosto de joguinho. 8 bits eu gosto bastante, dependendo de como é. Ver. Bacaninha, bacaninha. 14 conto? Dá pra experimentar. Ver o que mais? Não gore. Esse jogo aqui eu detei no meu canal o vídeo. Não gostei muito não. Achei meio. Vamos aqui, certo, e isso que tem, gente, jogo só de terror de ação, terceira pessoa, situado em uma ilha, será que é um jogo de escolha? Deve construir, lutar e escapar.
Está salgado o preço também, né? Terix, Obelix. Carinho. Jogo aqui do Gotham Knights. Com certeza o preço vai cair muito. Quando os caras não arrumar, né? Nossa, esse jogo do Dragon Ball Breakers aqui já, caiu, né? Vou testar aqui, aproveitar que deu a demo, né? Já baixou. Vou testar pra ver. Darkar, esse jogo aqui eu lembro do Play 2, cara. Cara, é muita coisa, sério. Tem muita coisa. 900. Caramba, 900 jogos em promoção. Action, pra quem gosta de Tartaruga Ninja. Mano, a Konami, ela é foda, né? Fez isso, mete um preço salgado, né? Porque olha lá, R$ 199,90. Aí você vê a promoção por R$ 149,92, cara. Oh, sacanagem, cara. Demais. O que mais temos aqui? Ok. Ó, jogo do Survival. Aqui do Crossout. Temos aqui Outriders. Naraka. Coitado, o jogo era pra ser bom, mas não tem servidor BR, então. Foda, galera. Você tem que lançar servidor BR, senão não tem jeito. Aí nós tá ferrado. Oxi. O pai do Jimmy é o Vida Moderna de Roku, né? Vamos ver o que mais. Ó. Guardiões aí, ó. Tá no Game Pass, quem zerou, zerou, né? Agora vem uns modzitos. Cuisine, hein? O jogo é bom. Muito bom. Mas... Outro jogo do Asterix. Ó, rotina... Essa DLC do Borderlands, né? O colega meu que me falou, eu nem sabia que isso aqui era uma DLC, que depois o cara vendeu separado. Bom, é o colega meu que falou. Aí, foi foda. Mas é bom. Borderlands 3, Season Pass Bundle. É brabo. House of Ashes, 84 conto. Ah, é, a chance é agora. Back for Blood. O jogo do Masuplame. Vixe Maria. Tem muita coisa aqui ainda, velho. Na moral. Ah, vamos ver. Advanced Collection. Ah, acho que foi esse preço que eu paguei. R$ 59,40. Deus of Iron. Muito bom. A meu dog latino. Days of Arise, versão padrão. Tá salgado, mas é um bom, é um jogo muito bom, cara. Ah, Avengers. Mais temos aqui. Falar que agora não teve promoção boa, eu ia estar mentindo, velho. Porque tem bastante coisa boa, velho, na moral. Olha o jogo do Airwolf, né? Quem queria jogar esse jogo? O jogo é velho, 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 velho. Quer ver? Oxi. Ih, eu confundi. 2021. Nossa, parecia que fazia mais tempo. Bom, pelo preço que tá agora, né, galera? Só cai dentro. Cai dentro, pega, joga, zera. E a galera fala mal mesmo, né? Então, é um jogo bom, mas a galera fala mal. Ah, o Balan Wonderland, né? Underworld, na verdade, né? Jogo que ele era para ser bom. Mas é ridículo, velho. Se vocês verem gameplay dele. Desanimador. Desanimador mesmo. Boss fight muito. É. É foda. Era pra ser um jogo bom. O que mais temos aqui? Certo. É muita coisa, galera. Vixe Maria. O que é isso aqui? Ah, tá. Esse joguinho. Mano. Bacana, hein? Os caras fizeram um remake dele, né? O jogo é bom. 13, não é? Isso mesmo. 13. 58 e 9.
30. Eu tenho que dar uma olhada pra ver se esse preço é o menor que ele já chegou, né? Mas que quando ele foi lançado? Ah, faz 2 anos. 2 anos. É otimizado. Bacana. Quer pegar ele? Tá aí. 18 dias, galera. Vocês têm 18 dias pra pensar no que vocês querem, porque é muita coisa. Cara, é muita coisa mesmo. Mas. Vixe, Maria. Beleza. Ó, e tem o Kings of Amalur. Brabo. É, galera. Promoção tá aí, ó. É muito jogo bom, galera. Ó. Então, beleza, galera. O vídeo já ficou muito grande, né? Mostrei pra vocês as promoções, né? Pelo menos eu mostrei as partes que eu acho mais interessante dali, né? Mas se vocês viram alguma coisa, só bora lá. Vai, pensa bastante, porque tem 18 dias pra comprar. Então vocês pensam bem, ó. Ó, vou pegar agora 13º, ó. Comprar, filho. Já era. Beleza? Então, galera, já deixa o like aí no canal, se inscreve, dá pra dar aquela força, beleza? Muito obrigado quem acompanha aqui, né? Um abraço a todos, valeu, fui!